large mesmo. Ah não, tem player dentro. Nossa, aquele bicho. Não, deixa que vocês tem meio ponto aqui, bicho, pra gente ver. E o esmacacá? Pega o bicho. Isso é muito. O bicho tá vendo que a gente pensa muito em mim. Deve ter meio tempo de mim. Vem cá, acabou. Não, eu fiz tudo isso. Ele fica me gritando aqui. Para, para, para. Acontece, para. Eu já tinha pegado a metade, eu cheguei ele tipo.